encontro aqui na 15 de novembro, esquina com a Avenida Mearim. E aqui é o local, atrás aí, onde foi achado o cadáver. De acordo com a polícia, que foi informada, populares sentiram um odor. E aí acionaram a polícia, tanto a polícia civil como a polícia militar já estiveram aqui no local onde o corpo foi achado. Muitos curiosos também estiveram aqui. A pessoa do qual foi informada trata-se de José Orlando dos Santos Carvalho, conhecido na cidade como Orlandinho. O mesmo era do meio político. A polícia esteve aqui fazendo todo o procedimento. Não se sabe ainda as causas da morte, mas há informações, inclusive da família, de que ele pode ter sido vítima de uma descarga elétrica. Mas quem vai informar com precisão é a perícia que será feita pela Polícia Civil aqui da cidade de Bacabal. Os irmãos e filhos, quando tomaram conhecimento da notícia, entraram em desespero. Por aqui, ainda muitos curiosos. Você é o que do rapaz lá que foi encontrado? Chega aqui. Hein? Você é vizinho aqui? Você trabalha na Pax? O rapaz aqui trabalha na Pax, mas o corpo está ali. Muitas pessoas também já, e curiosos, já foram presenciar e constatar de perto lá o achado desse cadáver aqui na cidade de Bacabal. A gente conversou com o irmão da vítima, que vai falar sobre o momento, né, de tristeza e, claro, quando ele recebeu a notícia de que o irmão foi encontrado morto aqui na casa. Eu estava ali no Fagner e passou o menino ali, meu conhecido, que ia levando ela lá, e lá ela me falou que tinha morrido. Você sabe qual foi a causa da morte? Não, eu até agora eu não sei não, mas pelo que está vendo aí, eu acho que só pode ser energia. Quanto tempo o senhor não via ele, falava com ele? Pelo menos um mês. A polícia já esteve aqui no local, o que, que a polícia pôde apurar? Eu estou chegando agora, eu nem sei se a polícia está aí, não sei ainda. Qual a idade dele aproximadamente? Mas ele tem mais de uns 54 anos por aí. Trabalhava de quê? Ele trabalhava na igreja. Ele vivia aqui só, era? Ele vivia aqui sozinho, ele tinha um bar, mas aí ele acabou largando o bar e tá vivendo, era na igreja aí, trabalhando. Receber uma notícia dessa, tem que ter muita força, né, nesse momento? No momento é muita força mesmo. Complicado uma situação dessa do meu irmão aí. Pelo estado que foi encontrado aí o corpo, você acha que ele morreu há quantos dias, mais ou menos? Aí está com uns 3 a 4 dias. Nesse momento, nós estamos aqui no quintal da vítima, onde o corpo foi encontrado. Entendeu? Aí está o filho. O pessoal aqui da funerária vai fazer a remoção do corpo. Uma informação que chegou também à nossa equipe, mas quem vai afirmar com precisão é a perícia, é que supostamente ele teria colocado uma espécie de armadilha, ou seja, energia, para evitar que alguém entrasse para lhe roubar. E isso pode ter sido o motivo da causa da morte, mas a perícia da polícia é que vai checar e dizer realmente o que de fato aconteceu. Tá aí, não sei se dá para você observar nas imagens aí de Eric Souza, o corpo que foi encontrado por populares. Consequentemente, a informação foi passada para a polícia, tanto a militar como a civil, já estiveram aqui no local fazendo todo o procedimento que cabe tanto a militar como a polícia civil. Neste exato momento, começando aqui os trabalhos da equipe da funerária, que vai fazer a remoção do corpo, claro, ser entregue para a família, para que a mesma possa fazer o sepultamento. As imagens são de Eric Souza, Ailson Silva, do Brasil, para o Balanço Geral Bacabal.